tivemos uma grande surpresa hoje. E aqui a gente vai realizar um monte de sonho. E a Philips mandou pra gente um monte de produto legal, mas essa TV é incrível, Ana. Essa TV é a mais legal do mundo, gente. É a TV Philips 65 polegadas 4K Ambilight, uma super tecnologia. Ela com certeza vai pro nosso home theater, amor. Eu pensei em pôr no nosso quarto. Ah, no nosso quarto pode ser de 55 polegadas. Tá bom. Também é a mesma tecnologia, Ambilight 4K, não tem problema, só que de 55 polegadas. Essa daqui vem aqui pra sala. Além dos dois televisores, a Philips também mandou esses speakers maravilhosos. Dois de 1.300 watts. E esse aqui tem 2.000 watts, onde você vai colocar ele? Eu não sei, eu tava na dúvida, querendo botar esses dois na piscina. Esse daqui é onde a gente vai fazer o espaço ali embaixo pra receber as pessoas. Porque eles são lindos. Além de lindos, modernos, tecnológicos, a gente pode decidir depois, né? Agora essa história não termina aqui não, porque quando a gente montar essa TV, a gente mostra pra todo mundo. A gente mostra a TV, os speakers e o tour completo da casa. Você concorda? Sim. Mas isso numa próxima.